Um morador de Timóteo, no Vale do Aço, teve a casa como alvo de cumprimento de mandado de busca e apreensão pela Polícia Federal na manhã de hoje. Trata-se da Operação Overlord. Os policiais deram cumprimento a mandados com o objetivo de aprofundar investigação relacionada ao crime de apologia do nazismo. Vamos conversar então ao vivo sobre esse assunto aqui no telão com o repórter Ivan Duarte. Novamente, Ivan. Pois é, Saulo, essas investigações que você muito bem disse começaram em novembro do ano passado. De acordo com a Polícia Federal, existia um grupo criado em um aplicativo de mensagens em que a foto era fazia referência, né? A foto de perfil fazia referência à simbologia nazista. Os integrantes do grupo também ostentavam a cruz suástica ou gamada, objetos proibidos pela legislação penal brasileira. Além disso, esse grupo denunciado era aberto mundialmente, todo mundo podia entrar. O grupo também utilizava o nome alemão Schutzstaffel, conhecido pela aquela famosa sigla SS, que faz referência à ideologia nazista de Adolf Hitler. Os mandados de busca e apreensão foram cumpridos em São Paulo, no estado de São Paulo, na cidade de Sorocaba e também em Timóteo, no Vale do Aço. Foram apreendidos aparelhos celulares, machado, faca e um livro que fazia alusão ao discurso nazista. Não houve presos nesta operação da Polícia Federal, pelo menos por enquanto, viu, Saulo?